Bichinha é boa, cara. Da hora, gostoso, legal. Gosto demais o barulhinho aqui, ó. Vai sair mais vídeo do canal assim, galera. Andando no mobilete. Indo pra todo lugar de mobilinha. Bora, ó. Top, top. Até eu preparar o suporte e capacete. Vou fazer um vídeo segurando assim pra você ver. Salve, salve, rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo com o Bonf, e agora é vídeo de mobilete. Aqui no canal vai ter vídeo de caminhão, vai ter vídeo de carro, vai ter vídeo de carro da galera e vai também ter vídeo de mobilete para quem gosta. Então, para quem já viu no outro vídeo aí eu falando sobre a minha mobila, tá? Então vira e volta, vou estar fazendo um vídeo, vou estar preparando. Eu tô com o celular, tá com uma mão só, então dá medo de acelerar um pouquinho mais, sabe?
Dá medo. Mas quando eu tenho a GoPro, eu vou fixar a GoPro no capacete. Mas eu não quero fixar nesse capacete, porque ele não é meu, porque é cola dupla face. Então eu vou comprar o meu. A hora que o meu capacete chegar, galera, aí eu vou estar fazendo o quê? Eu vou estar colocando aqui e vamos estar fazendo vídeo andando aí pra rua, pra cidade, pra você ver. Ó, esses dias, essa mobilete é 49 cilindradas, mas vou te dizer uma coisa pra você. Esses dias eu saí da minha casa, o meu vizinho saiu com o Fox dele. Ele saiu junto comigo pro trabalho também. É, daqui até daqui 5 km, ele saiu pela avenida, eu saí cortando. A hora que nós chegou lá em cima, num lugar que tem aqui perto da Vila Morim, é um quadrante lá de quadrado, um quarteirão, daquele negócio de força, de energia, que abastece a energia para a cidade, para o bairro, alguma coisa assim. E quando eu cheguei lá, eu olhei do lado, quem estava do meu lado? O Fox, que saiu junto comigo. Ó, hoje mesmo, hoje é domingo, agora é domingo à tarde. Tô aqui num lugar aqui, que já gravei com o Golf aqui, já gravei com a minha filha aqui, ó. A minha filha saiu com o Ford Ka, e ela passou só pegar um currículo na minha nora. Eu saí de moto, saí pra abastecer, eu subi lá no posto, eu abasteci, coloquei o óleo, que tem que colocar o óleo dois tempos, que eu falei no outro vídeo, que não tem kart. E aí, quando eu saí do posto, fui sair do posto, ela passou. Ou seja, eu gasto 25 minutos para trabalhar com o Golf, porque eu não posso ir pisando. Eu tenho que ir na média de 30, 40, 50 por hora com o Golf, de boa. Eu gasto 25 minutos. E eu vou trabalhar com ela, eu gasto muito menos combustível e gasto o mesmo tempo que eu gasto com o Golf, eu gasto com ela, que é 25 minutos, tá? Só não dá para pegar pista. Pista não vai dar para pegar, não. Mas eu falo para vocês, hein? Tô feliz, tô contente. Toda hora tô pegando ela para descer, dar uma voltinha. É, eu queria que ele pudesse levar minha esposa aqui na garupa, porque mas não aguenta nós, não. O banco nem cabe nós. E aí eu tô feliz, tô contente com a aquisição aí, espero que vocês tenham ficado contente também. Isso vai me ajudar demais. Eu fiz uma média quando o álcool tava 4,39, que agora tá 5,19. Alguns postos aqui da cidade americana tá 4,99, meu carro é álcool, né, por ser turbo. E eu fiz uma base e eu ia gastar só para trabalhar R$400. Agora só para andar no bairro aqui, ir ali e lá, dar uma voltinha aqui, fazer outra coisa ali, ou no mercado, no açougue, com o carro, eu ia gastar mais uns 100 conto por semana, ou seja, eu ia gastar R$500 por mês, tá? É, se eu tivesse trabalhando fazendo as coisas só com o Golf. Agora o Golf tá lá parado, lavei ele sábado, deixa eu ver, sábado, sexta, e agora? Acho que foi na sexta-feira de manhã. Eu passei no posto, eu lavei lá, abasteço lá, lavei de graça. E passei uma cera nela. Passei uma cera no Golf. Tá brilhando, tá ligado, tá guardado, rodando a preta. Preciso arrumar os vidros, tá? Preciso arrumar os vidros. O Elias, que fazia o trabalho pra nós, ele agora só tá fazendo agendado. Ele não tá fazendo, sei lá, mais, ele não faz, tem que ser agendado, porque tá com muito trabalho e agora ele tá sozinho também. Mas eu preciso arrumar uma pessoa que mexe com vidro elétrico, aqui perto de casa. As minhas máquinas é só rondana e cabo que eu tenho que trocar. As máquinas funcionam tudo, guia, tudo funciona. Só deu enguiçou as luzes da frente, só. É Golf, né? Agora, se você quiser me ajudar, aí no link aí tem o meu Pix. Se você quiser me ajudar, não tô te pedindo, tá? Pra ajudar, nem tô pedindo dinheiro aqui no canal, não. Às vezes quer ajudar, tá lá. Qualquer ajuda vai ser bem-vindo. Beleza, pessoal? Fazer mais um vídeo aqui, ó. Ah, futuramente vou colocar a partida elétrica aqui. Que aí você coloca aqui, cadê? Aqui. Você coloca ali, acopla, aí você puxa que nem outro zero, ela pega. Mas ela é facinha de pegar na mão também. Quer ver? Vou dar a partida aqui rapidinho pra você ver. Aí, já pegou, já. Tá vendo? Pegou, facinho, pega. Aqui é o bairro novo aqui, ó. Muito da hora. O pessoal vem andar de moto aqui, aprender. Legal aqui, ó. Não vou empinar, não vou dar grau, porque eu não quero machucar. Muito da hora, é gostoso, galera. Falar com vocês. Eu gosto de andar com ela, é gostoso. Mas eu gosto de andar mais com ela do que com moto. Eu andei com moto, minha filha. Sei lá, a moto pega muita velocidade, dá medo.
E ela não, ela é gostosa, tá bom? É nóis, abraço. Não esqueça de deixar seu like, se joinha, gostei. E nos ajuda a crescer cada dia mais e mais, beleza? É nóis.